Ainda resta algum tempo até o início do Campeonato Piauiense de Futsal, mas as equipes não têm perdido tempo para chegar na melhor forma na competição, que dão ao campeão a vaga para disputar a Taça Brasil no ano que vem. É, o Metropolitano ajudou porque a maioria das equipes são as mesmas que participam do Campeonato Piauiense. Então, ajudou sim, a gente teve um preparo muito bom, serviu muito, saímos por causa de um ponto, e estamos focados aí, estamos treinando para esse piauiense que tem equipes boas, equipes fortes, e a gente está treinando para isso, para chegar bem, estamos preparados. Entre esses times está o Matinha. Com pouco tempo de estrada, o grupo tem acumulado experiência e aprendizado. A nossa preparação estamos começando agora, chamando algumas peças para reforçar aqui nosso time. O principal objetivo do estadual é chegar pelo menos no mata-mata. Vamos dizer que chegar ao título, porque é difícil, tem muita equipe já treinando há muito tempo, mas a gente quer chegar pelo menos no mata-mata. Na disputa, o time acumulou 2 vitórias e 2 derrotas, sendo eliminado na primeira fase. Mas nada que não tenha valido a pena para esses jogadores. Na realidade, a gente está começando agora a treinar. A gente está querendo montar um time, um grupo muito forte, para chegar forte no Campeonato Piauiense. A expectativa é a melhor possível.